cabeça, né? Entrar, irmãos, deixa os irmãos entrar. Não, tem os irmãos ainda. Os irmãos. Espera só os irmãos saírem primeiro. Agora os irmãos. Agora os irmãos podem ir. Agora os irmãos podem ir. Os irmãos não se viram com isso aqui, né, irmão? Cadê os irmãos para ajudar aqui? Nossa.